Olá, crianças! Bom dia, boa tarde ou boa noite. Olha nós aqui novamente. Infelizmente, as nossas aulinhas presenciais foram interrompidas, mas vamos continuar aqui dando seguimento e aprendendo com a tia Kátia. Combinadinho? Então, a tia Kátia agora vai deixar para vocês o nosso devocional. E então, crianças, nós estamos aprendendo, nós falamos lá na nossa aulinha de segunda-feira sobre o filho pródigo, não é mesmo? Vimos, crianças, que aquele filho pródigo, ele fez, desperdício de toda a herança que o pai dele deixou para ele. E então, depois, ele sofreu, porque não tinha mais de onde tirar. Aprendemos, crianças, também, que não devemos, crianças, desperdiçar nada. Deus, ele, crianças, nos dá muita coisa. Precisamos, então, ter, discernimento, ter inteligência para usar da maneira correta. Combinadinho? E então, a tia Kátia agora convida vocês para fazermos uma oração. Vamos lá? Querido Deus e Pai, no nome de Jesus, nós te agradecemos, ó Deus, por este dia. Obrigado porque até aqui o Senhor tem feito, tem nos sustentado, tem nos ajudado. Obrigado, ó Deus, por tudo que o Senhor nos deu. Nos ajude a ser inteligentes, ó Deus, para que tudo aquilo que o Senhor confiar em nossas mãos, nós possamos fazer da maneira correta, ó Deus, porque assim agrada ao teu coração. É o que nós te pedimos no dia de hoje. Amém. Graças a Deus. Amém. Nossa aulinha de linguagem oral e escrita, língua portuguesa, nós estamos aprendendo sobre as vogais. Nós já aprendemos sobre quais são mesmo as vogais? Quem sabe? Falam aí pra tia Kátia. A vogal A, E, I, O, U, não é mesmo? Essas são as vogais, as letrinhas, não é mesmo? A tia Kátia já ensinou para vocês o traçado dessa letrinha, mas nós vamos conhecer ainda mais sobre essas letrinhas. E então, crianças, vamos aprender o traçado das letrinhas. Nós vamos começar com a letrinha A minúscula. Olha lá, começou aqui embaixo, subiu, voltou, desceu, encontrou, desceu. Essa é a vogal A minúscula. Agora, nós vamos fazer a vogal A maiúscula. Olha lá, começou aqui em cima, desceu, subiu, desceu. Essa é a vogal A maiúscula. Essa, crianças, é a vogal A maiúscula. Agora, nós vamos passar para a vogal E minúscula. Olha lá, começou aqui embaixo, subiu, virou, desceu. Essa é a vogal E minúscula. Vamos agora para a vogal E maiúscula. Olha lá, começou aqui, veio no meio, virou, desceu, daí faz uma voltinha. Essa é a vogal E maiúscula. Vamos para a vogal I minúscula. Olha lá. Começou aqui embaixo, subiu, desceu, fez uma voltinha. E não se esqueçam do pinguinho. Esse é o I minúsculo. Vamos agora para o I maiúsculo. Olha lá, começou aqui, subiu um pouquinho, desceu, virou. Esse, crianças, é o I maiúsculo. Vamos para qual que vem agora? A, E, I, O. O O minúsculo. Olha lá, começou aqui, vai até lá em cima, desceu, faz o lacinho.
Esse, crianças, é o O minúsculo. Agora vamos para o O maiúsculo. Olha lá. Começou aqui, desceu, ó, meio lacinho. Olha lá, esse é o O maiúsculo. E depois do O, o que vem? O U, a letrinha U. Vamos então começar com a letrinha U minúscula. Olha lá, a tia Kátia vai fazer aqui embaixo, ó. Ó, subiu, subiu, desceu. Esse, crianças, é o U minúsculo. Agora nós vamos fazer o U maiúsculo. Olha lá, ó. Veio aqui, subiu, desceu. Esse, crianças, é o U maiúsculo. Vocês entenderam, crianças? E então, crianças, vocês gostaram de aprender sobre as vogais? E agora, crianças, a tia Kátia vai deixar para vocês para casa. Olha lá. E então, crianças, para casa, a tia Kátia vai deixar para vocês esta atividade. Então, vocês vão fazer o traçado das vogais maiúsculas e das vogais minúsculas. Combinado? E então, crianças, na nossa aulinha de geografia, nós estamos aprendendo sobre as profissões. Vamos conhecer agora um menininho que queria ser ter, né, na verdade, várias profissões. Vamos conhecer? O menino Pipo é um sonhador, sonha em ser um grande jogador. Ele dribla e pula, pega a bola e chuta. Pipo comemora o gol com a sua turma. É gol do menino Pipo! O menino Pipo é um sonhador, sonha em ser veterinário, doutor. O seu cachorro Chubi vai cuidar com carinho. Pipo ama muito os animaizinhos. O menino Pipo é um sonhador, sonha em ser um astro, um cantor. Com seu violão canta uma linda canção. Pipo tem a música no seu coração. O menino Pipo é um sonhador, sonha em ser um excelente professor. Matemática ou história, artes ele adora. Pipo sempre ajuda a ensinar a qualquer hora. Atenção, aluninhos, está na hora do recreio. E aí, Pipo? Afinal, o que você quer ser quando crescer? Então, crianças, vocês gostaram? Vocês viram quantas profissões ele queria ter? Mas, crianças, o que vocês devem aprender é que quando crescer, crianças, vocês vão gostar de fazer algo assim, de coração. A tia Kátia ama ser professora, eu amo ensinar vocês, então essa é a minha profissão. A tia Kátia ama fazer isso. E espero que vocês também se encontrem e amem, crianças, fazer o que vocês escolher na profissão de vocês. Combinado? E agora, para casa. E então, crianças, para casa, a tia Kátia vai deixar para vocês aí essas duas profissões maravilhosas. A de cima, esta imagem é de um médico, não é mesmo? Nós sabemos que o médico,
ele cuida da nossa saúde, não é mesmo? Cuida de nós. E esta imagem abaixo é a enfermeira. A enfermeira, ela ajuda o médico a também cuidar de nós. Combinado? Façam tudo com muito amor e mordomia. E a tia Kátia depois vai corrigir tudinho. Combinadinho, meus amores? A tia Kátia fica por aqui, morrendo de saudade de vocês. Um grande beijo, fiquem com Deus e até amanhã na nossa próxima aula.